Aí eu tava no final do meu camp, eu tava voando e ele tava chegando. É o começo do camp dele. Aí eu lutei, fui pra casa e tal, aí eu voltei. Eu voltei, ele tava pronto pra lutar e eu tava começando. Eu fui fazer o mesmo treino. Aí eu peguei e comecei a fazer o sparring com ele. Pá, pum, e comecei a mesma coisa, peguei, pá, acertei uma nesse cabeção. Pá, pum, acertei uma, acertei outra. Eu falei, vou derrubar. Né? Aí ele, pum, acertou uma, eu falei, opa. Aí eu, pá, pum, pá, acertei outra, ele tava quase caindo, quando tava quase caindo. De repente, meu técnico tava na minha frente falando em cima dele, calma. Eu falei, mas por quê, mestre? Eu nem tô nervoso. Ele falou, mas o que aconteceu? Ele falou, você acabou de ser nocauteado. Ele falou, como? Eu falei, o que foi? Foi um direto? Foi um cruzado? Ele falou, não, foi um chute. Ele me deu um chute na cara. Não. Olha a maldade do cara. Não.